que alguns dos valores apresentados pelas indústrias estão fora da realidade. Não se trata de uma mentira, né? Mas é a maneira de calcular. Se você colocar para dentro da cifra de pesquisa e desenvolvimento, né, é, digamos, a expectativa de rendimento do capital que você teria caso no período de desenvolvimento, no mercado financeiro daquele país, também isso vai lá para cima. Se você retirar, quer dizer, de pesquisa e desenvolvimento aquilo que, na verdade, é marketing... Não há condições de entrar em profundidade nos dados da indústria, porque a indústria não vai abrir estes dados. Há nenhuma transparência. Mas isso não é só no campo de medicamentos. Não é? Não é só no campo de indústria da saúde. Os custos, a estrutura de custos de uma empresa, de qualquer ramo, ela é uma estrutura, é um segredo industrial. Quer dizer, o governo pode perfeitamente estabelecer processos avaliatórios, entendeu? Porque todos os intermediários são quantificáveis, todos os tempos e movimentos são quantificáveis, mão de obra é quantificável, tá? Impostos. Esta questão dos custos reais permanecerá no limbo, ou seja, a indústria coloca um número em la mesa e as ONGs, por exemplo, DNDI e outras, têm outros números. É um conflito permanente.